Oi, gente, beleza? Leandro Vieira aqui, canal Cartões de Crédito, Alta Renda. Sabe onde que eu estou hoje? Sala VIP do Bradesco Lounge, aqui no Terminal 3, Guarulhos, meus amigos. Eu acessei através do Visa Infinity a Eterno, cartão de metal. Aqui, pessoal, seguindo esse portão aqui, ó, 301 ao 332, você vai dar direto à sala do Bradesco, no Beliot, logo à esquerda, tá? Então é bem simples, o Bradesco tá nesse andar aqui, ó, já é o Bradesco Lounge. Um pouquinho à frente, o Beliot à esquerda, tá? A Nômade subindo, tá? Então aqui, ó, o Lounge Bradesco. Tá, ó, tá aberto, então a gente vai dar uma conferida na sala do Bradesco Lounge, tá? Só para que vocês conheçam o Bradesco Lounge, aqui o Bleriot, tá? E a Nômade. Aqui é o Bradesco Lounge. E aqui na sala do Bradesco Lounge, deixa eu mostrar para vocês a sala. Olha que bonita. Esse espaço para você descansar. Ó. Muito legal. A sala tá vazia. Ó. Viajar para Panamá com a Copa Airlines, tá? Executiva, agora às 4h28 é o horário do voo, então a gente tá dando uma passadinha no Bradesco Lounge aqui. Essa sala é 24 horas, terminal 3, acesso através dos cartões a Eterno, Visa Eterno, acesso através do American Express The Platinum Card, Diners Club e Elo Nankin. E os cartões corporativos, o American Express de Platinum também, tem acesso, e o Gold Card também acesso aqui ao Lounge Bradesco, tá? Caso você queira acessar, um desses cartões adicionais também entram, e cada cartão pode trazer também convidados grátis, né? Aqui a sala, nesse momento, 3h30 da manhã, a sala, que eu vou mostrar para vocês o que tem na sala VIP, café da manhã, eu achei um pouco bem simples, é a sala vazia, tem apenas um ou dois clientes só. Mas a sala é bonita, você pode ver que a sala é muito bonita, dá uma olhadinha, ampla, bonita, só que numa superlotação ela já seria pequena. O espaço que nós temos é só esse que vocês estão vendo aqui, tá? Então eu vou mostrar para vocês o buffet e dar um rolê aqui na sala para vocês conhecerem também. Parte de cafés, ó, agora da manhã, são 3 horas e meia, né, da manhã. Aqui é o bar, para você conferir os horários dos voos, né, ó. Parte de degustação. Deixa eu ver de manhã aqui, nós temos suco, frutas, bebidas, pão de queijo. Ó, o que tem para agora, né? Aí tem curau de milho, wafer, bacon, ó, ovos mexidos, frutas, iogurte, pães, bebidas, chás, águas. Aqui é a cozinha, tá? Deixa eu mostrar o banheiro para vocês. Aqui é uma salinha que você pode usar para fazer uma reuniãozinha, conferência, ó. Ar ligado, tudo perfeito, limpinho o ambiente, muito bom, vazio, né? Não tem ninguém também. Toalete masculino. Chuveiro. Parte de bebidas, sucos, né? Pãezinho de queijo. Ó. Aí aqui nós temos curau,
Deve estar uma delícia. Wafer, bacon, ovos, tudo de graça, tá, pessoal? O pessoal acha que tem que pagar, não tem que pagar nada, é tudo de graça mesmo, tá? Aqui tem as cabines para você fazer um telefone mais sossegado, tranquilo. Então aqui tem essa parte, tá com o ar ligado, ó. Você vai ficar aqui usando essa sala, pode ter uma reunião aqui, silenciosa também, achei interessante, tá? E banheiros, tá? Chuveiros e tal. Então masculino, feminino, e aqui tem a parte de chuveiros, ó. Só pedir para liberar, que eles liberam para você. Aqui, ó. Você tem acesso. Ó, que chuveiro legal, tá? Muito legal mesmo. Amplo, banheiro bom, tá, ó. De graça. Aí tem esse espaço, pessoal, para criança brincarem aqui também, ó. Ok? E esse espaço de cadeiras são confortáveis, né? Mas eu não ficaria na sala por muito tempo, não. Eu iria procurar outras salas, tá? O meu café da manhã aqui, o que me agrada aqui é somente o curau, que eu vou experimentar agora, tá? E eu vou para a W Lounge em seguida. Mas aqui é a sala do Bradesco, para que vocês não conheçam, quem não conheceu ainda esse espaço, o Lounge Bradesco, muito bonito, né? É um dos melhores lounge que eles têm hoje no Brasil, e esse Terminal 3 24 horas ficou lindo, né? Realmente confortável, os carpete no centro da sala, tem espaço para você também colocar para carregar celular, notebook, então tem tomadas espalhadas em todas as salas, tá? Essas cortinas atrás tem a marca do Bradesco, então também identifica como Bradesco. Não tem identificação como Prime ou é Private, não. É a marca Bradesco realmente que domina a sala, tanto que vocês viram ali o símbolo vermelho do Bradesco, tá? O bar aqui também é interessante, né? Na hora da muvuca, do vucu-vucu, deve realmente ficar super cheio. Caso queira amendoins, tomar um vinhozinho e tal, tem também, né? E eu vou pegar agora um curau. Cafézinho expresso, pessoal, não vou tomar aqui não. Vou tomar na outra sala. Pessoal, então, essa aqui é a sala Bradesco Lounge. Para quem quer me conhecer aqui, é 24 horas, Terminal 3. O seu cartão pode trazer acompanhante, tá? E esse espaço, que é um espaço gostoso também, achei bem leve, né? Parece que tá no meio da uma praça, né? Com plantas e tal, só que é tudo... Isso é tudo mentira, tá? Parece verdade, mas é mentira. Mas é bonito demais pra tirar foto e tal. Sentar, descansar um pouquinho nessas cadeiras confortáveis do Lounge Bradesco. Quem é cliente Bradesco? Os cartões Visa Eterno, Elo Diners, Elo Nankin e América Express de Platinum Car é convidado aqui à sala VIP Bradesco Lounge.